posso falar do grupo Pombas Giras, né? Que é um grupo liderado por pessoas LGBT e existe muito um pouco de preconceito nesses termos. Por exemplo, o grupo tenta há vários anos conseguir o estatuto de grupo oficial e a Câmara nunca dá. Sempre nega, nega, nega e nega. Sem nunca ter uma justificação lógica, algo que realmente seja credível. Existe um pouco de preconceito também. E tanto também esse preconceito econômico-social, porque geralmente as pessoas, os travestis e os transexuais, são da classe mais baixa, né? E existe muita crítica da forma como se comportam e vivem o dia a dia, porque os de classe econômica um pouco mais alta não têm coragem de o fazer. E também acho que os mais efeminados, entre aspas, não? Geralmente das classes mais altas, a família sempre quando chega ao período de adolescência, em que tudo se aflora, vem ao de cima, sempre acabam dando um jeito de enviar para o estrangeiro. Né? Podes, acho que um pouco essa ideia pode ser gay, mas longe daqui, aqui não. Aqui o comportamento tem que ser outro. E nessa altura eu vivi um período de negação. Tentava ser uma pessoa que não era. Depois sim, quando as conheci, foi muito bom conseguir perceber que existem pessoas, outras pessoas, e vivem, estão vivas e continuam vivas. Por que é que eu não posso fazer o mesmo? Acho que fui pegar um pouco, beber um pouco a fonte e ganhar força com a força delas. E também por isso fui muito criticado, porque digamos que nós não éramos do mesmo meio social e eu fui me distanciando um pouco do meu e aproximando um pouco do núcleo deles, porque também tinha curiosidade, eu queria conhecer e perceber como são capazes de fazer o que fazem, porque o fazem. E ainda hoje sou muito criticado por amigos, família, mas do outro núcleo social, por estar muito próxima deles. Nesses dias de loucura, Catinga de Carnaval, nesse mora bença sem igual. Só Vicente Umbre. Tem um longo percurso ainda para ser feito, que as pessoas às vezes não pensam nisso e pensam que está tudo muito bem. Só porque podem sair no carnaval e estar livres nessas poucas horas que duram o desfile. E acham que está tudo muito bonito. Está muito bonito porque lá se extravasa, né? A pessoa passa quase que um ano todo assim, nessas 3-4 horas pode fazer assim, pá! Mas depois volta assim, a fechar-se de novo. E as pessoas só guardam essas 2 ou 3 horas. E essas 2 ou 3 horas valem para o ano inteiro. E pensam que está tudo bem. E como eu falava, que também é um problema muito nosso, acho que é um certo cinismo das pessoas. É cultural. E as pessoas são um pouco cínicas e não dizem as coisas, não têm o hábito de falar de frente e na cara. Porque contava. Também outro dia falava com uma amiga, com uma senhora que é muito amiga de Tinda, de Edinha e de todos os outros, e que me dizia outro dia, por que elas não se vestem como você, de homem, que é uma falta de respeito? Isso é aquilo. Como é possível tu pensares assim e comportares de outra forma? Pensa de uma forma, o comportamento é outro. Então, por isso, acho que faz falta muito esclarecimento, muita informação e educação para a diversidade de orientações, de identidades, de expressões de gênero.